Jornal da Globo. Oferecimento Itaú Personalité. Prestígio é ter mais gente pensando nos seus planos. Boa noite. Boa noite. Tolerância zero para o fumo no estado de São Paulo. Lei aprovada pela Assembleia Legislativa proíbe até os fumódromos em empresas privadas, além do fumo em bares, restaurantes, táxis. E uma notícia em primeira mão. A Petrobras confirma que vai baixar o preço de um dos principais combustíveis do mercado. Gás natural mais barato. Com insumo sobrando no Brasil, Petrobras vai fazer leilões no próximo dia 24. A terra volta a tremer em L'Aquila. Voluntários ficam paralisados. Ao fundo, a repórter se assusta. Mortos na Itália passam de 230. Desabrigados são 17 mil. O Jornal da Globo está no ar com os gols da terça-feira e com o aniversário de um livro do grande Gilberto Freire. Há 70 anos, o sociólogo se aventurava a escrever um livro de receitas, Açúcar. Os idiotas é que disseram um sociólogo, um antropólogo, escreveu sobre doces e bolos. A Petrobras confirmou agora à noite que vai baixar o preço do gás natural para as distribuidoras e espera que a redução chegue ao consumidor. A informação foi dada pela diretora de gás e abastecimento da empresa em entrevista ao repórter André Luiz Azevedo. E essa receita que vocês acabaram de ver, centenária do Cooper Regional, foi publicada no livro de Gilberto Freire. Ela pode ser encontrada na nossa página, a página do Jornal da Globo na internet. E o Jornal da Globo termina aqui. Outras notícias no Bom Dia Brasil. Fique agora com o Intercine. Boa noite. Uma boa noite para você e até amanhã. Jornal da Globo. Oferecimento Itaú Personalité. Prestígio é ter mais gente pensando nos seus planos.